Salve galera, boa tarde. Esse aqui é meu Voyage 1.0 2016-2017, certo? Motor 3 cilindros. O carro está apresentando um problema aí ao ligar o ar-condicionado. Procurei vários vídeos aí no YouTube, não encontrei nenhum vídeo, né, contendo aí o novo Voyage, né, que é o modelo já novo aí da Volkswagen. Tô aqui com meu amigo Ayrton, ele vai ligar o carro para mim, depois vai ligar o ar, eu vou mostrar o barulho para vocês, certo? E vamos aqui pro motor aqui pro problema, né? Vamos lá. Vou pedir aqui pro Ayrton ligar o carro sem o ar ligado, certo? Motor aqui é 3 cilindros, pode ligar o carro, Ayrton. Pronto. Agora, galera, ó, vocês observem que bem por aqui, ó, vai fazer o barulho. Liga o ar condicionado aí, Ayrton. Desliga o ar. Pronto. Observem, galera, que é por aqui o barulho, ó, certo? Ao ligar o ar condicionado, depois o barulho some. Liga o ar. Certo? Eu não consegui identificar. Desliga o ar. Vou deixar a câmera bem próxima aqui para vocês escutarem melhor. Liga o ar. Pode desligar. Pode desligar o carro aí. Pronto, galera. Vocês viram aí, ó. Motor 3 cilindros, carro com 37 mil km rodado. Certo? Um carro novo, 1.0. E apresentou esse barulho aí ontem, né? E fiquei preocupado. Procurei vários vídeos, não encontrei. E é o seguinte, eu vou vir com a segunda parte desse vídeo com o problema resolvido para ajudar aí vocês, né, que estão com o mesmo problema né, que o meu. Aí depois eu venho aí mostrando outro vídeo aí do interior do meu carro, as personalizações que eu fiz, beleza? Esse canal é dedicado aí a vários vídeos aleatórios, beleza? Sobre carros, mas principalmente voltado ao meu carro, beleza? E eu vou deixar o vídeo aí do meu brother Ayrton na descrição do vídeo. Ele faz vídeo aí de carros, beleza? Faz vídeo aí sobre a Uber. Então vocês acompanham ele aí, beleza? Eu vou deixar meu Instagram, se vocês quiserem acompanhar. E fiquem ligados aí com a segunda parte do vídeo com o problema resolvido, beleza? Tá na garantia, vou levar na Faz Auto, certo? Moro aqui em Fortaleza, Ceará. E vamos pro próximo vídeo aí, beleza? Depois eu volto aí. Salve, salve a todos, é nóis.